Oi, gente. Então, eu estou aqui pra trollar minha amiga pra ver se ela vai cair. Vamos ver, né? Vamos lá. Oi. Oi, você tá muito... Oi, peraí, gente. Chata. Vamos ver que ela vai me responder. Eu não tô chata nada. Tá assim. Então, eu vou botar aqui, tá assim. Ai. O que eu fiz? Tudo. Eu vou botar assim, uma coisa que não existe, tipo, me rejeitou. Ô, nenenzinho, pô. Ou você me receita. Pera aí, gente, você... Gente, tô demorando um ano aqui pra responder, né? Cadê o R? Rejeita, cadê? Pronto. Gente, meu celular tá descarregando, senão... Por quê? Vou pegar aqui no carregador, porque eu tenho que gravar pra vocês isso, sabe? Ai, tá carregando. Ai, gente, o que deu aqui? Ai, peraí, pronto. É mais fácil você falar que você me rejeita. Não. Ui, meu Deus. Não. Gente, eu vou ligar aqui pra ela, tá? Pra ver se ela me atende. Gente, ela não tá me atendendo. Gente, vai ficar bem. Então, deixa eu perguntar a ela se eu posso ligar ela. Posso? Pode te ligar. É emergência. Agência. Agência. Cadê? Deixa eu ver aqui. Por que você, Ana Paula, só olha pra própria... Gente, essa menina é doida. Ih, sem querer que eu botei. É uma emergência. Porque você não vê só olha pra sua própria bunda. Gente, vou ter que falar que é trollagem. Sim. Ela tá meio doida, sabe? É trollagem! É, é trollagem!
Deixa eu botar aqui, é trollagem. Afs. KKKKKKKKKK. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Clique em gostei. Se inscreva no canal. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei. Se não gostaram, clique em não gostei. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Trollagem. Gente. Alô? É trollagem. Você tá escutando? Sil? Gente do céu. Pra que me ligou? Que? Tá brinks comigo. É trollagem. Gente, meu celular tá com uma coisa de ficar me corrigindo. Eu não sei o que eu escrevo, ele tem lá e que botar. Ô, filha. Gente, também ela não me responde. Gente, então esse foi o vídeo. Eu tô atendendo. Oi. Oi. Eu não tava silenciando. Eu tô falando. Olha, eu tava falando, não sei o que tá acontecendo que você não tá me ouvindo. Não sei o que tá acontecendo que você não tá me ouvindo. Não sei o que tá acontecendo que você não tá me ouvindo. Oxi. Eu não tô ouvindo nada. Nem eu. Gente, então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Que gostei. Se inscreva no canal e... eu já falei isso. Então, pera aí. Ai. Ixi, gente, ela descobriu.